O site Jornal da Cidade Online destaca uma revelação tenebrosa. A vida de Bolsonaro está em risco. Confira essa história. O um áudio vazado do ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, GSI, General Augusto Heleno, chocou o Brasil nesta terça-feira. A vida do presidente Jair Bolsonaro pode estar em risco. Tenho uma preocupação muito grande com este 2022, porque acho também que uma medida muito simples para mudar em 10 segundos, 20 segundos totalmente o panorama brasileiro, um atentado ao presidente da República bem sucedido, Modifica totalmente o panorama brasileiro. Torcer para ninguém adote essa solução, que é a solução mais rápida, mais viável, que é eliminar o presidente da República. Disse o general. Algo macabro pode estar a caminho, mas o GSI está de olho.